Esqueça a lógica. Esqueça a sua cabeça. Abra o seu coração e venha comigo. Oi, pessoal. Estamos hoje no nosso quinto vídeo da série sobre nossas considerações sobre o relacionamento romântico. É muito interessante que é neste assunto, relacionamento romântico, onde a gente fica mais neurótico, onde todos os nossos fantasmas internos de fato aparecem em um relacionamento. Isso realmente significa que temos aí um grande aprendizado. E eu tenho aqui considerado com você todos os aprendizados a respeito disso. No vídeo passado, a gente falou sobre o término do amor. Será que o amor acaba? E eu cheguei à conclusão aqui junto com você que não, o amor nunca acaba. No entanto, ao longo desse tempo que eu fiquei pensando, eu acho que na verdade o amor acaba sim. Mas não é que ele acabe, porque o amor é uma energia infinita. O que acontece é que nós, seres humanos, donos dessa coisa chamada livre-arbítrio para viver todas as experiências que a gente quer viver, pegamos este elemento chamado amor, que habita a região do seu coração, a região do sentir, e colocamos ele em outro lugar, aqui para cima. Então, o que acontece? A gente começa a racionalizar o amor. Vou dar um exemplo. No final de uma paixão, a gente está apaixonado, a gente está curtindo, a gente vai ao cinema, a gente vai jantar, a gente viaja junto, a gente faz um monte de coisa super animada, feliz, que deixa aquele estado emocional assim de muito entusiasmo e alegria pela vida. No entanto, em algum momento, isso por alguma razão começa a cair e entram as considerações mentais sobre o relacionamento e o amor. E a gente vai para a cabeça e começa, por exemplo, a fazer planos. E a gente se pergunta: ah, será que a gente vai engatar um namoro? Será que a gente vai ficar sério e se comprometer? Será que vamos casar e ter uma família? E por aí vai, todas as considerações do pensar. E a gente também coloca condições. Eu te amo quando você faz isso. Eu te amo se você se comporta assim. Eu te amo se você for aquilo que eu quero que você seja. Eu falei também no vídeo passado que a gente de fato não se relaciona com a pessoa porque duas pessoas jamais se encontraram. A gente se relaciona com uma imagem que fazemos dessa pessoa. E muitas vezes essa imagem é idealizada com aquilo que a gente imagina que quer, com aquilo que a gente imagina que seja o nosso ideal de relacionamento. E quando a pessoa, por algum motivo, não é esse ideal ou não se assemelha muito a esse ideal, o sentimento que está aqui vai para a cabeça e colocamos condicionamentos ao amor. Sim, dessa forma o amor acaba. O amor acaba quando ele sai daqui e vai para lá. Como que isso de fato acontece? Acontece, como eu disse, a energia do amor habita o seu coração e é aqui que ela tem que ficar. Quando ela vai para esse estado mental e você coloca se, quando, quando você coloca condições, sim, esse amor pode acabar. E como a gente lida com isso? Eu vou te contar aqui algo que aconteceu comigo e que foi um aprendizado profundo e significativo, que eu espero que você, que com essa minha forma de compartilhar, você possa pegar para você
o que você achar importante e levar para a sua vida. Para mim foi assim. Um dia eu estava muito preocupada com minha filha e eu pensava no futuro dela, eu pensava como que ela ia lidar com algo que estava acontecendo com ela na vida dela. E mencionei isso a um amigo que estava comigo e mencionei: nossa, estou preocupada com a minha filha, por isso, por aquilo. E esse meu amigo, que na verdade talvez nem estivesse prestando muita atenção no que eu estava falando, e eu acredito muitas vezes que os anjos falam através das pessoas perto de nós, ele disse assim: Kátia, o seu papel é só amá-la. E essa frase para mim foi tão impactante, porque tirou a energia que estava na minha cabeça de preocupação e levou totalmente para o meu coração. E eu pensei: nossa, essa é a mais pura verdade. O ser humano está neste planeta, nesta experiência terrena, por um único motivo: retornar à unidade, ao amor. E esse estado de amor, seja por um filho ou seja dentro de um relacionamento romântico, são lições que aprendemos nessa escola. Então, qual é o nosso papel aqui de aprendizes do amor? O nosso papel é apenas amar. Cada vez que você condiciona o seu amor e compara, seja lá o que estiver acontecendo, com um ideal, com uma projeção que na verdade é impalpável e não existe, você está lentamente matando o seu amor e saindo da verdadeira lição, que é da expansão do coração cada vez mais e mais. Essa mesma minha filha um dia esteve comigo em um workshop de meditação e de expansão da consciência, porque eu costumo levar as minhas filhas nesses ambientes que eu frequento. E a gente teve uma experiência muito bonita, que era completar a seguinte frase: eu sou livre para. E a gente, estávamos em mais de 200 pessoas nesse workshop, e cada pessoa, uma por vez, se levantou e disse: eu sou livre para. E tivemos as mais diferentes respostas. A minha resposta foi: eu sou livre para ficar em silêncio quando eu quiser. Muito bem. Mas quando chegou a vez da minha filha, desta minha filha, ela se levantou e disse: eu sou livre para amar quem eu quiser. Essa também foi uma lição importante para mim e por isso eu compartilho com você. Sim, somos livres para amar quem a gente quiser, do jeito que a gente quiser, com uma condição: viver essa experiência plenamente no âmbito do coração e do sentir. E o máximo que você conseguir, ficar aí, sem condicionamentos, sem o ser e sem o quando, presente no seu coração. Esqueça a sua cabeça, dê a mão e caminha comigo. E se você está curtindo esta série de vídeos e o nosso canal, assine o nosso canal, acione o sininho de notificação, dê um gostei aqui no vídeo e deixe para mim o seu comentário. Se você quiser, compartilhe este vídeo com quem você ama. Um beijo!